Vamos dar uma revisada. Grilho, aí. Como é que vem? Ai. First Blood. Vai tocar. Pode quick. Baloso, baloso. Bora. Bora. Lá por trás é bem mais rápido. Blood. Aí, cai também. Double kill. Caramba. Só balita. Ai.
Calma aí, calma aí. Bom demais, bom demais. Ai, ai. Só por aí. Bases. Meu. Nossa, ali estudo, eu vou. First blood. Aí, como é que apoia? Double kill. Apolo. Esse povo. Bora ver se é. First blood. Dois. Esse bicho e o amigo.
Cadê esse cara na parada? Aí, tropa. Já no baile o menor mal.
First blood. Tá aí, double kill. Matei dois. Aí jogo fino. Braba. First blood. Os caras estão nos piques muito nerd. Double kill. Vai cara. Double kill. Ai ai, eu babau. Meio bom ali, Cody. Meu Deus, quase. Os caras negam de aí. Tá clicando no emulador.
Falaram que vai remasterizar o bagulho? Na live não. Um vídeo. Leto que vai mudar. Não, vai mudar faixa. É, mas em toda. O cara que não vai poder jogar mais, sei lá, nos telefones meio antigos. Aí sim, hein? Porra. Double kill. Que bala! O cara fica deserto de 40. Caramba! Foi só capa essa, dois capas de 500. Pistola mais tempo. Não, eu peguei do cara, mano. Eu peguei do cara que eu matei de M500. Sim, e aí já vai pra clipada, já vai pra clipada. Faltou só o lá de cima, né? É. Dá com a cara, tu vai dar kill pros outros, mano. Ah, muito trouxa tu, viado. Alô, Lazinho. Oi, gente. Eu não tinha dado um tempo. E lá tem esse cara, mano. Mais stream, mano. Aí, cara. O cara já. First blood. Ah, queria tanto levar o segundo. Fui quente, mano, mas sabia, bate que tem. Caralho, travou meu jogo, travou. Tá travando por causa da live. É só sequenciada de peitola. Cara, travou. Travou, pô. Travou, ficou. Eu ia derrubar aquele cara ali, tá. Só, tô travando. Tem um aqui, tem um aqui.
Dei tapa no outro, dei tapa. Quase morri. Só minha vida. Mas agora eles estão cagados. Vamos descer, vamos ter que descer. Derrubei um. Ah, bau bau. Inteligente. Ainda é burro no meio. Boa. Já caiu morto. Poxa. Oh, morreu pro gai. Caralho. Achei que ia morrer pro gai. Mano, tá ligado? O cara pula no chão, ele... Tirar quando tá agachado. Que tem um... Pegou a visão? Pegaram minha parafala. Alto. Vou lá agora. First Blood. Carinho. Muitos caras. Lucas. Já foi, já. First Blood. Avançou aqui já. Entrou aqui dentro do mundo. Foi granada, ele... Vê que eu comecei, boa. É isso. Tamo junto. Já vou pegar aquela fama, vai. Como zera pra vir pelo menos tributado. Esduguido. Salve. Cia do oh,
Um dropzinho. Eita, yeah. Cara, por que que é... Antes eu tava melhor de mim que antes. First Blood. Ficou meio ruimzinho, né? Meio ruimzinho. Double kill. Caralho, você viu aí o que eu fiz? Você viu o tapa na cara? Quer outra? Desculpa. Que lindo é essa? Que caro. Tá ali. Pra ficar esperto. Vamos embora, dois, né? Três, sei lá. First Blood. Double. O cara tá aqui comigo. Não tem uma gelol. Mano. Não, e os caras luteando, pô, normal, velho. Tem que ser rápido aí, tem que olhar. Se ele ficar assim, não vai mais. Meu Deus, tome lá. Ô Léo, tô fazendo um filho da guilda, pô. Uma guilda hoje. Essa habilidade. First Blood. Só tem aqui no osso, tá vendo? Vem aqui no osso onde eu tô. Tá aqui no osso. Desert. Olhar pro Cold. Não tem nem. Kids, cara, já tem muita gente. Ah, é sério, cara? Tranquilo, tranquilo. O morango tá. Esse ali achou, né? Ô, me dá essa desert aqui, né? Você tá com M4, talvez. De um desert, M4. Eu tô meio ruim. Tá achando. Olha lá! O cara só correu, mano. Escorrer. Ah, mano. Os caras vão. First. Ele virou pra mim pra daí pensar em me dar uma deusada. O nosso navio só tem um aqui atrás, se não me engano. Ah. É o bom. Aquele negócio mais pra cima. Seu nome que tem 10 mil seguidores. Posso estar falando bobagem, mas. Obrigado.
Tá ligado? Oh, mandava pro carro. Ele tava aí, me mandou umas fogueirinhas. Ele tava divulgando o campeonato de uma mulher, mano. Aí meio aquele que eu passo lá, pra copo escuro. É. Se ele conhece uma galera, né, mano? Ele é digital influencer. Corolla, se ligar de Corolla essa. Entrando na loja. Aí vem devagar. Derrubou um. Só tem um. Olha isso. Até eu dei mais dano. Não tem o. Nada a ver que o último tiro foi no peito. Ah, vou comprar um mouse pra você. O mouse já do tanto. Sei não, sei não. Derrubei um só. Tem outro que tá mais. Ali é o Gush, Leon. Ruxante. Esse garoto aí, pé. Esse aqui. Volta aqui Nada a ver. comigo. Me tranquei. Calma, amor. É pra todos. Teu pai é... Bah, me sobrou 100 pila. Carro. Tá Desmanchar. fora, É a tropa dos roxos, tá ligado? Tropa da... Da hora, mano, da hora. Passou tudo. só. Jogo de carro, roubando carro. Desculpa aí, Carro. pô. Mas lá vai. Não, os caras Ah, lavam os caras. dinheiro, tá ligado? Porcentagem, tá ligado? Isso aí, Léo. Olha isso, viado. Só peido. Alguém cadê um cabelo? Olha, mano, matei só dois. Valeu, você deu sensação, tiro do cara. Ó, tá de alvo. Quase morreu, cara. Bam. Muito ruim. Mas tu já é um baiano pensando que já é um. Eita! Bau, bau. Balbausadas. Fidei capa de 145 que ele não cai, não. Duas, mano. Que arma desgraçada. Double kill. Que velho. First Blood. É aquele que mandou emote, é aquele que mandou emote. MP40 não dá, mano. Muito bom. Antes eu preferia Thompson, mas agora.
nosso camarada. First Blood. Ah, derrubei um, derrubei um. Double kill. Atirei no dente do cara. Na orelha, foi na orelha. Foi na orelha. Okay. Mandaram bandeira. E do code. Preciso da explicação. Vai pelo meio. Olha o meio. É o bem. Devo. Onde, Léo? Double kill. Fala, irmão. Eu tô procurando o cara há uma hora, velho. O cara tava em cima, ele pulou pra baixo. Eu tô falando que não é desse cara, se eu consigo ficar com as três. Meu Deus. Tem um que tá em dentro aí, ó. Deita aqui dentro, deita aqui dentro. Nossa, tá vindo aqui por baixo. É um luz grande. Ele faz XP. Vai chover granada. Mas eu fui, já deu uma só dois. Loud L. Aí, ó. Cabeça, 8 kills, 7 na cara. 4 kills, 3 caras. 6, 2 kills, 2 caras. Tirando. Dá uma fogueira pra mim mesmo. Fica quieto. Tem mais um. Olá, como é que funciona esse Che Guevara aqui? Por causa dele. Bora. First Blood. Faz parte. E medo do pau. Já nem morro.
Desgraça segura. Que desgraça, double kill. Tá louco, tinha Tá ouvindo? Uhum, agora sim. Ei, viada, dinamita. Oh, quanto que dá? Fiquei só o ódio ali, viu? Só o ódio, só o fundo. Eu não dei um. Eu não dei outro. Onde é que tá? Mais, tá com mais que? Hoje ele tá. Ele postou lá no Face. Ponto, mestre.